É o mini Maria Fumaça. Ó, daí o cara dá a pressão ali, ó. Que da hora. Tchau, filho. Bom passeio. Ele tá quase o tamanho do senhorzinho, não. Caramba, eu podia ir também. Você não tem vergonha? Não sabia que podia gente ver lá, os caras lá no meio, não. Olha o tamanho deles lá. Tem até o... É carvão, olha ali, ó. Ó, ó, uhum. Ó, ó, vai tudo vapor. Lá ele pega um embalinho. Parceiro. Tira a foto do seu... A foto dá muito bonitinho, né? É, esqueci. Hi. Andar de bike? Tá bom aí, filho? Vou passar!
Tchau. Aí, vocês não queriam fazer exercício? Estamos chegando. Tá bom aí? Ó, minha. Ixi, que é difícil de guiar. Nossa. Não, eu pedalo. Cansa pra caramba. E o folgado só dirige. Lembra, vai rápido pra nós dar um. Ah, é, né? Dá um rodo. As minhas perninhas já tá. Ali, eu pirei naquela ali, ó. Ai, não foi pegar na rodinha, mas. Perninha. Calma até que nós sai. Peguei igual a sua. Ai, ó. Eu tenho medo de cair. Freia, qualquer coisa você freia. Como que freia? Aí na tua mão aí, ó. Oh. Cadê o pai? Ficou. A minha é igual a dele, ó. Cuidado, filho. Tem umas bicicletas muito loucas aqui. Opa. Cuidado, vai freando. Cadê o pai? Olha lá o pai. Nossa, a coragem tá abrindo tudo. Tem assim, ó. Dá mais uma volta, pode ir mais. Vamos alcançar o pai. Corre. Do lado de lá. Eu tenho medo de cair. Não cai, filho. Ela é triciclo. Não, dá uma olhada no... Tem gente que... Ele tá chegando ali, ó. Vamos bater! Não, do jeito que você gosta, né? Folgado igualzinha, não. Você tem vergonha? Tem a bicicleta que você anda folgado. Não, olha o tipo, anda pulando. Esse aqui tem o Fabinho pedala aqui. Quem tiver faceira ali. E eu pedalo aqui. Eu vou pegar pra outra. Ô, você vai quase tombou? É, vamos pegar pra outra. O cara tá vindo. Vai desmontar essa bicicleta. Pegada do jeito que o pai gosta. Foi. Oh, não, olha, se vê isso aqui. Vem outro, esse aqui é os quatro pedala, mas o Fabinho senta no de trás, o pedala no da frente. Ah, vai. Agora eu tô me divertindo. A folga deles. Vamos, vamos, gente. Pega aqui, é ruim de pedalar. Vamos, gente. Pedala aí. Duas. Itiritoronamida. 1 litro de lágrimas. É uma novela. Vamos, vamos, vamos. É, não vale ideia.
Como é que quase caí? Eu não tô conseguindo, tô só com a mão. Nhon, ó, flechinha. Onde você vai com toda essa velocidade? Ai, agora chegou a subir.